Tá, pessoal, tô fazendo aqui um plantio de vara de elefante aqui. Você pode observar, tá tudo enfileiradinho aqui, tá? Porque eu tô sem espaço, então eu tô fazendo uma valetinha, fofando aqui a terra, entendeu? Pra mim plantar a minha espada de elefante, tá? Então eu tô dando uma cavadinha aqui com essa vanca aqui e tô aproveitando o espaço máximo que eu posso fazer para me plantar essa patinha de elefante aqui, entendeu? A gente faz aqui as coisas com carinho e a gente precisa mostrar para vocês como que é feito. Muitas vezes a gente não tem espaço, né? Então vocês aí, ó, vai jogando a mudinha embaixo. Melhor filtro que tem é a terra. A terra é o melhor filtrador que tem. É a terra. A terra, ela deixa tudo bem drenadinho, bem bonitinho, né? Quando a gente planta alguma coisa dentro de um vaso, aí nós precisamos ter um pouco mais de cuidado, né? Para poder a gente não estragar, né, a planta. Essa aqui, eu estou colocando essa patinha de elefante aqui, que vocês estão vendo aqui, pequenininha aqui, ó. É para ela, logo ela vai começar a engrossar, vai começar a criar batata. Aí a hora que ela começar a criar essa batatinha, aí eu vou tirar ela do lugar, tá ok? Então tá aí, pessoal, mais um vídeo pra vocês a respeito da pata de elefante. Eu vejo que vocês falam, pô, seu Gerson fala tanto da pata de elefante. Não, pessoal, eu gosto de todas as plantas, tá? É que eu tenho bastante pata de elefante, eu preciso colocar isso em ordem pra vocês verem como que não é difícil a gente conseguir algo. Tudo depende de nós. Deus em primeiro lugar, porque ele deu a vida, deu a paz, deu a alegria, e o demais nós temos que fazer a nossa parte. Então faça a sua parte, que Deus faça de vocês. Deus abençoe, fica com Deus, e até o próximo vídeo, o próximo vídeo, para a gente poder bater mais um papo. Fica com Deus, uma semana maravilhosa.